Após o sucesso que foi a primeira Taps Run, vem aí a Taps Day Run, no dia 24 de setembro, promoção exclusiva da Academia Japur Sport Fitness, com apoio da Prefeitura Municipal de Taps. E no dia 23 de setembro, tem a edição da Corrida de Rua para as Crianças. É a Taps Day Run, mais uma corrida de rua, proporcionando o melhor do lazer, o entretenimento e aquela troca de energia que somente a cidade de Taps te proporciona. O programa Conexão vem mostrar aqui em Taps um dos projetos mais bacanas da administração pública, que é realizado aqui na Secretaria de Assistência Social, que oferece balé clássico e também o melhor da música para desenvolver os pequenos e as crianças. O resultado não poderia ser melhor. Quem aqui sonha em ser bailarina? Fábio Galperin, quando o objetivo é colocado e é trabalhado diariamente com essas crianças, o resultado é esse, né? Passa a ser um sonho, passa a ser uma construção de vida para essas crianças, né, Fábio? Exatamente, né? E isso é muito importante, chega até a emocionar, né? Porque tu tem um objetivo na vida, tu ter para onde olhar, né? Certamente vai te levar a um caminho de sucesso, né? Agora, prof, pra ti que passa, passa essa arte da dança, passa o balé pra elas, ouvir isso a partir da tua arte, a partir do teu ensinamento, deve ser muito bacana também, né? É muito gratificante escutar isso, porque assim, eu faço balé desde os 3 anos de idade, estou com 29 anos, vivo completamente de balé. E é o que eu quero passar para elas, esse sonho, que é viver disso. A gente luta, a gente briga, a gente vai atrás, mas é um sonho, é uma realização que eu quero que elas se realizem também pessoalmente. Talvez não só no balé, mas em outra arte, em outra profissão, mas pegando gosto pelas coisas desde cedo. Então é muito gratificante ver o sonho delas sendo realizado. E elas não faltam. Elas vêm debaixo de chuva, vêm debaixo de sol escaldando, tudo. Elas estão sempre aqui. É a turma que mais tem presença, não falta, e ama isso aqui. De assistência social, Cláudia Rafaeli, hoje nós estamos falando aqui no programa sobre um projeto integrativo que envolve a dança, a parte lúdica e o desenvolvimento da comunicação dessas crianças através da arte, mas que também tem momentos de reflexão, momentos de histórias, enfim, momentos para desenvolver e capacitar essas crianças, e a gente já percebe um resultado, né? São crianças que já estão muito mais desinibidas, comunicativas, alegres, felizes, e eu gostaria que tu falasse primeiramente desse projeto onde a gente está aqui nessa roda conversando com essa criançada. Tudo bem, Cláudia? Tudo bem, Voltaire. É isso aí. Eu sempre penso assim que um CRAS sem criança é um CRAS vazio, é o que a gente não quer. Então, os nossos projetos estão aí. Esse é mais um projeto que começou em fevereiro e onde as crianças estão vindo, como tu disse, aqui se desenvolver. Nós temos a parte técnica onde entra a FAB, fazendo todo um trabalho técnico que também é feito. A Bárbara, que faz todo esse desenvolvimento, né, do corpo, da dança. E é isso que a gente quer. Na verdade, nós temos o acolhimento aqui, onde ela fica lá na frente, recebendo essas crianças, onde a gente tem todo um projeto, todo um trabalho, onde nós temos vários serviços. E hoje aqui tu está vendo um dos trabalhos que a gente tem, que à tarde também nós temos esse mesmo projeto, onde as crianças estão vindo, estão se desenvolvendo, estão gostando. E cada vez a gente deixa aqui o convite, né, que a gente quer mais. Que as nossas crianças estejam nos projetos, que o nosso público-alvo esteja vindo até o CRAS. Nesse momento a gente vai falar baixinho, a gente está aqui com o programa Conexão, mostrando como o balé aqui da Secretaria de Assistência Social vem modificando e impactando a vida de crianças que mais precisam.
como a arte consegue desenvolver as crianças aqui no município de Itapes, nesse lindo trabalho proporcionado pelo CRAS com a professora Bárbara e todas essas crianças. Aqui na oficina, né, a gente dança muito, né, com a Bárbara, e a gente também tem momentos em que a gente para para conversar, momentos em que a gente brinca, né, só que brincando a gente vai falando de coisas sérias, né, a gente sempre fala muito das questões das regras de convivência, né, que são bem importantes para que elas tenham um ambiente bem estruturado, né? Saibam respeitar regras de convivência, enfim. E, além disso, a gente, como eu já tinha dito, a gente vai brincando e vai falando de questões como sentimentos, né? Como a Fernanda disse ali também, sobre o que a gente fez no fim de semana. E, assim, a gente vai ajudando, né, essas crianças a elaborar suas vivências e preparando elas para um futuro, né? A questão toda de expressão corporal, de poder falar dos seus sentimentos, falar de si, eu acho que é um exercício bem importante que elas levam para a vida. Como é que é, na tua percepção, ver essas crianças se desenvolvendo, chegando aqui, muitas vezes envergonhadas, às vezes trazendo alguns problemas, e daqui a pouco ver a alegria dessas crianças com essas atividades que vocês passem, como o balé que a gente está acompanhando agora? Nós enquanto CRAS, enquanto assistência social, a gente tem um prazer muito grande de ter as crianças próximas da gente. É, o CRAS por si só, ele já tem a ideia de ter as famílias próximas e a comunidade como referência, o CRAS como referência, né, da comunidade. Então a ideia do CRAS, da assistência social, é isto: é trazer as crianças e as famílias cada vez mais próximas de nós, para que a gente possa estar orientando e instruindo elas para um mundo, né, o mundo que a gente, para o mundo de trabalho, né, para o mundo do estudo, e fortalecendo essas crianças para o futuro delas, né? Certo. Vamos acompanhar e falar agora com a professora de balé, enquanto ela passa essas aulas, justamente para a gente conseguir tentar entender quanto tempo essas crianças demoram para se desenvolver. Professora, só te atrapalhando um pouquinho, quanto tempo demora para elas atingirem esse nível que a gente está vendo agora, muito bacana, mas principalmente de concentração, foco, disciplina, a gente percebe a tua liderança aqui, quanto tempo demora para conseguir trazer elas, porque muitas vezes elas chegam cheias de problemas, com a cabeça cheia, e aqui elas conseguem respirar fundo, se concentrar e se entregar para essa atividade tão bonita que é o balé que está passando para elas. Na verdade, não tem um tempo exato. A magia do balé nasce com a menina. Então, normalmente, a menina sempre, desde pequena, quer ser bailarina. E no interior, muitas vezes, é difícil ter essa possibilidade do balé clássico, da dança. E o balé clássico é fundamental, porque ele desenvolve a disciplina, ele desenvolve a musicalidade, ele desenvolve a atenção. Então, é muito gratificante vê-las fazendo dessa maneira, porque eu sei que o trabalho está sendo bem feito, que elas estão gostando e elas esperam cada vez mais. Se eu chego um minuto atrasada, professora, tu não chegou ainda. Se vai ser feriado, como é que vai ser feriado? Não vai ter aula. Então eu vejo o amor que eles têm pela dança, que é o mesmo amor que eu tenho, que eu consegui transmitir para elas. Então isso que é o gratificante.